acho que dá pra fazer melhor. Vamos fazer melhor? Se todo mundo participar, vai ficar legal. Vamos soltar esse grito aí de dentro aí. Esse grito tá entalado aqui, ó. Tá entalado aqui, tá entalado aqui, tá entalado em qualquer lugar. Ó, vamos lá! Rapaziada, isso aí foi a Féreo detonando o rock and roll aí do caralho.